falar também alguma coisinha, só ficar com mais de é. Fui sempre amiga de São Domingos, da comunidade, de todos, e a comadre Doca, eles, principalmente. Minha comadre foi sempre uma pessoa muito querida nesta casa. Pois aí, o prazer que eu tive aqui foi de vir fazer essa tatuagem aqui para a nós temos vizinha e é um prazer estar aqui com a dona Judite. Está muito bonito e bom para a gente estar aqui, assim, aqui na casa da dona Judite. E essa menina já é só chorando, mas tem que acostumar. Pronto. Quando tiver a Torres, está vindo recém-chegado do Rio de Janeiro, veio nos fazer aqui presentear os livros, a biblioteca do colégio com o nome do pai dela, que é Jofre Torres. A biblioteca é Raimundo Fontileira. A biblioteca do Jofre Torres. E depois, os livros que fossem úteis à comunidade são livros. Não interessa que seja A ou B. Interessa que eu possa ser útil à comunidade. Foi um prazer da gente receber esse livro para cá, para a nossa cidade. Que eu sei que muitas pessoas irão ficar alegres e felizes. E o desenvolvimento só vem com a educação, né? Tá bem. Então, você depois, junto com o Fontenelle... Era lá, antes que tu vinha aqui ou... Não, vim. Ano passado eu vim. Eu tive aqui para ser o Natal. Mamãe? Vem. Toda hora, né, para chegar aqui. Já tem a filmagem. Eu tô aproveitando até. Claro. E você tá, né? Quem é que cuida dele, dona Judite? Pode vir aqui. Eu e a menina aí mesmo. Só. E a chuva. É, né? Ela que cuida do jardim todo aí, que é a diversão dela, o prazer também. Aí já pode dar alguma coisa da área de ecologia aí para poder. Muito bem, Vera, isso. Como preservar as plantas, como você. As coisas hoje nós estamos valorizando mais, né? Exato. Eu adoro minhas plantas. Nossa senhora, quando eu chego, vou direto olhar. Rodiante, quer vir para cá um pouquinho? Vem aqui, né? Eu só chamei de Brandãozinho. Ele agora tá lançando um passarinho de poder, né? Teve aquele jantar, mas são lindos agora. Para cá, Verão. Foi construída quando? Ela, bem, inicial, quando eu cheguei, já encontrei, deve ter sido em 1938, por aí. Agora depois que foi reclamando. Agora, esse jardim, que é uma coisa, a senhora começou a fazer esse plantio de flores aqui quando, dona Judite? Tem 3 anos. 3 anos. A senhora mesmo é que. Quando deu mais ênfase, mas ela sempre teve jardim. Eu sempre tive jardim. Agora eu aumentei mais. Flores. Dona Judite, de todo esse seu jardim, qual é a flor que a senhora mais adora, gosta? De todas essas aqui. Eu gosto. A gente tem uma preferência de planta, né? Eu gosto muito dessa aqui. Gosto dessa, da cor de rosa também. Agora, eu trouxe esses hibiscos, eu gosto muito deles. Só que eles têm um defeito, Topo. Eles abrem de manhã, quando é essa hora já está murchando. É, né? É. Coisa linda. Muito linda mesmo. Mas quando é poucos instantes, ela está murchando. Eu trouxe o rico. Uma dificuldade danada, né? Pois é. Rosiane, Rosiane, eu acredito que tu não conheceu, não chegou a conhecer a Vera, agora está conhecendo, é a caçula da dona Judite. É uma pessoa muito sorridente, alegre, comunicativa. Sempre foi. É. A Vera sempre foi comunicativa, sorridente, uma pessoa adorável. A Rosiane, eu acredito que é a primeira vez que está entrando aqui, né, Rosiane, no jardim da dona Judite. Ah, fica aqui, né? Ah, eu trouxe. Pois é. Aquela ali, essa aqui é a esposa dela. É? Aquela planta ali? Ele é daqui? Não, é de nós, aquela planta que está subindo aquela folha ali, depois da... Aquela roxa? Não, aquela folha ali. Sim, parece folha uma banana. Alta depois da roça. Parece uma bananinha? Parece uma bananinha? Eu passei num sítio... Da Xuxa. E tinha um moço, uma árvore linda, cheia de cachopas e tal. Aí nós perguntamos se tinha semente. Ele disse, não tem semente, mas eu vou lhe dar uma mudinha. Socorro, deste tamanho. Aí eu disse, meu Deus do céu. Ele disse, mas se não pegar, quando a senhora voltar aqui, passe que eu vou guardar uma semente para a senhora. Nós nunca mais vamos. Dona Judite, interessante que eu tive em Belém, eu vi num terraço de uma casa, do jeito de um pé de banana, e no lugar do mangará, era uma rosa bem grande. É, porque eu não conheço. Eu também não conheci, não. Agora é essa? Os pássaros.
passa? Isabel Nogueira chega para ir me visitar, eu estava até deitado, né? Aí eu cheguei, fui para a Kodak fazer o recado dela, a Isabel disse, mas como é bonita as duas aí conversando, falando em frente. Aí eu não consegui, estava lá na casa do meu irmão, aí quando eu fui...